Assista agora no APTV Receita de Família. Oferecimento Supermercado Guarani. Sua família feliz. Tá no ar mais um Receita de Família. E a Márcia, culinarista, que tá aqui hoje, né, Márcia? Tudo bem? Tudo. Você tá bem, querida? Tudo, graças a Deus. Prazer receber você aqui, viu? Fala pro pessoal de casa, o que que a gente vai aprontar aqui na cozinha da APTV hoje? Então, hoje nós vamos fazer uma cuca cremosa de banana. Ai, que delícia! Muito bem, então, ó, papelzinho e caneta na mão, vamos aos ingredientes. Ingredientes para o creme. 2 latas de leite condensado, 2 caixas de creme de leite, 100 ml de leite, 50 gramas de amido de milho, 40 gramas de manteiga sem sal e 4 gemas peneiradas. Márcia, qual que é o primeiro passo aqui da nossa receita? Então, nós vamos começar pelo recheio. Ótimo. Então, primeiro... 2 latas de leite condensado. 2 caixinhas de creme de leite. Vou colocar aqui. Gente, essa receita deve ser um arraso. Curiosa pra 600 saber. 600 ml de leite. Aqui tem o amido de milho, 50 gramas. Tá bom. Aqui eu tenho 40 gramas de manteiga ou margarina. Uhum. E a gema. E as gemas. Eu vou levar tudo ao fogo, vou mexer até ela engrossar. Fogo alto ou fogo baixo? Fogo baixo. Sempre, né? Isso. E uma panela grossa pra não queimar. Tá bom. É rapidinho aqui, só até ela... Aqui, uns 5 minutinhos deve ser, né, Márcia? 5 minutinhos? Só? Um pouquinho mais. Uns 10 minutinhos pra apurar ali minutinhos. O amido de milho. Isso, é bem, bem cozinhar rápido. Cozinhar a gema. Bem rápido mesmo. Legal. Quantas porções serve essa sobremesa? Essa sobremesa, ela dá umas 20 porções. Uau, gente, ela que dica rende boa, bastante. Hein? Márcia, que bonita que fica a textura. E você viu que rapidinho? 10 minutinhos. Já tá pronto. Eu já tenho o meu creme aqui, ó. Prontinho. Ótimo, que legal. Agora eu vou reservar o meu creme. Deixa esfriar, né? Isso, eu vou deixar ele aqui reservado. E vou caramelizar as bananas. Muito bem. Ingredientes para o caramelo da banana. 7 bananas nanicas, 100 gramas de açúcar, 75 ml de suco de laranja, 20 ml de suco de limão e 1 colher de chá de canela. Agora eu vou deixar o açúcar aqui. Assim que ele virar o caramelo, eu já coloco as minhas bananas. Márcia, eu percebi que você cortou em rodelinhas, mas se alguém quiser deixar inteira as fatias, pode também? Pode ser mais inteira, pode cortar no meio. Legal. E nesse caso também, nós podemos substituir a banana por maçã, por uma outra fruta, que vai ficar muito bom também. Márcia, caramelizou? Qual aqui, que é o próximo já cheguei, passo? Já tô com meu caramelo aqui pronto. Bananinha. Agora as bananas. Misturo tudo. Ó, gente, ó. Tá escutando o barulhinho aqui do... Misturo bem aqui. Ô, oh, delícia! Agora, por favor, o suco de laranja e de limão. Meu limão. E meu suco de laranja. Eu tenho também aqui a canela. Que dá todo o toque especial, né? Isso. E aqui eu vou deixar ela até esse caramelo derreter. Ele vai virar tipo um creminho. Márcia, tá tudo pronto então? Bora fazer a farofa? Sim, eu já estou com o creme e o caramelo da banana. Ingredientes para a farofa. 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 1,5 xícaras de chá de açúcar, 1 colher de sopa de fermento em pó, 1 ovo inteiro, 100 gramas de margarina sem sal, raspas de limão. Agora vamos para a farofa. Eu tenho aqui a farinha de trigo, o açúcar, fermento. Ah, vai fermento também? Vai. Eu tenho aqui o ovo, aqui eu tenho a margarina sem sal. Você vai mexer com o fouet? Não, com a colher? Fazer essa farofa com as mãos. Ah. Com a ponta dos dedos, pra ela não virar uma massinha. E ótimo. Aqui eu tenho minha raspinha de limão.
Agora vamos lá. Primeiro eu vou mexer aqui só para ajudar, depois eu começo. Depois é mão na massa. Depois, literalmente, mão na massa. Essa receita que a gente está fazendo aqui, ela é uma torta um pouco menor, né? Não tinha necessidade de fazer a torta grandona. Mas como você falou, a receita toda rende muito, né? Rende para 20 porções. Legal. Eu não posso misturar muito para ela não virar uma massa. Pronto, eu já estou com a farofa. A farofa. Bora montar aí, Márcia? Isso, agora eu já estou com a minha farofa aqui pronta. Eu vou dividir a farofa na montagem em duas partes, tá? Metade e metade. Metade vai ficar no fundo. Eu venho com o meu creme. Vou colocar o creme aqui por cima. Vou ajeitar ele aqui. Aqui tem o meu creme. E a banana caramelada. Eu vou colocar aqui por cima. Meu Deus. Pena que não dá pra sentir o perfume que tá porque aqui. Porque tá maravilhoso. Muito saboroso, aqui. Imagina. E agora eu venho com o restante da farofa. Pode pegar até com a mão mesmo, isso, né? Isso aqui pra... é melhor com a mão, porque aqui eu vou ajeitando reformando onde eu quero. Legal. Vou colocando nos lados, já vou ajeitando tudo. Agora forno. Quanto tempo? 180 graus, mais ou menos uns 30 minutos. Ótimo. Bom, então enquanto a Márcia leva a nossa torta ao forno, a Vânia tem um recadinho para você. Gente, todos nós queremos o melhor para nossa casa, para nossa família. E eu também sou assim, viu? Não abro mão da qualidade com preço justo. É por isso que eu escolhi o supermercado Guarani como supermercado da minha família. Lá eu encontro tudo o que eu preciso, inclusive carnes de excelente qualidade. E você sabe que a carne é uma das partes mais importantes para uma boa alimentação. Por isso, no açougue do supermercado Guarani, tem os melhores cortes e o atendimento que você mais gosta. E toda sexta-feira tem ofertas incríveis pra gente, ó, economizar. No açougue do supermercado Guarani, você ainda encontra uma grande variedade de espetinhos, linguiça e tudo o que precisa para fazer um delicioso churrasco aí na sua casa. E olha só que legal, o supermercado Guarani pode entregar tudo o que você precisa aí mesmo, no conforto do seu lar. Então, para que rodar por aí atrás de qualidade e preço justo se você encontra tudo isso num só lugar? Com estacionamento amplo e gratuito ainda por cima. Supermercados Guarani, sua família feliz! Tá pronta então nossa sobremesa, cuca cremosa de banana. Isso. Posso atacar? Claro. Você permite? Deve. Ai, não fica triste não, viu? Você que tá vendo, ó, a receita é tão fácil de fazer. Faz aí na sua casa. Olha, ela tem uma crocância, né? Isso. Que delícia. Da farofa. Será que tá bom? Vem comigo, vem. Não, peraí, gente, peraí. Tá provado? Deixa eu agradecer aqui, né, por favor. Obrigada. Márcia do céu, que incrível essa torta, menina. Adorei essa cuca, né? Por favor. Cuca tem... cremosa. Você tem site, você tem outras receitas que o pessoal pode te encontrar na internet? Tenho sim. Pode passar seus contatos, então. O meu contato é 99887-0723. Tá aqui na telinha. E minha página é do Facebook. É... culinarista Márcia Alberto. Muito bem, Márcia. Olha, eu espero que você volte aqui, viu? Obrigada. Com mais receitas aí, gente. Claro, ó, com prazer. Beijo pra você de casa, viu? Espero que você faça a receita. E é isso aí, semana que vem tem novidades, novas receitas pra você, ó. Beijão, até.